I started doing jiu-jitsu when I was about 11, 12 years old. Comecei a treinar jiu-jitsu quando tinha 14, entre 14, 13, 13 e 15 anos. Há muito tempo no Jacaré. Já ouvia falar do jiu-jitsu da família Gracie, já tinha toda aquela... A família Gracie era bastante conhecida na televisão, então já tinha toda aquela comoção do jiu-jitsu contra um cara gigantesco. It was Carlos, Hélio, Halls and me, Jacaré. I was one of the only six black belts awarded by Halls Gracie. So I learned directly from the found, you know, so I was very fortunate. In 1985, I went on my own after Halls died, and I had my first school called Jacaré Jiu-Jitsu. I had a bunch of really good students, and Fabio was my first, you know, generation of really good students, Fabio and Alexandre Paiva. Tive uma iniciação ao jiu-jitsu da forma que eu entendo hoje ser a melhor possível, com bastante defesa pessoal, com bastante atenção. Comecei a ajudar o Jacaré nas aulas de iniciantes, nas aulas de criança. Fabio was my first black belt, and we also were partners in a school called Master Jiu-Jitsu. A Aliança surgiu em 93 numa forma de unir as nossas equipes em torno de uma competição para ganhar maior força na competição e, ao mesmo tempo, não se bater nossos alunos uns com os outros. A gente resgatou e, ao mesmo tempo, atualizou essa maneira de ensinar para que a gente conseguisse replicar isso de uma forma eficiente. Bruno Malfacini, Pro Alliance Orlando. Aliás, Maceió. Alliance Point Huron. Aliás, Moscow. Genebra. Los Angeles. Laguna, Bahia. Santa Cruz Mountain. Alliance Jiu-Jitsu. Com isso, a Aliança consegue ter um ensino homogêneo em todas as suas escolas do mundo, o que produz não só atletas, né, mas que produz uma qualidade de ensino muito superior. E aí você tem uma base de alunos de qualidade onde você pode pensar os atletas. As competições são uma grande vitrine onde você testa essas evoluções e vê isso acontecendo. E a gente leva novidades para a competição e a gente traz novidades da competição. E esse laboratório, ele é constante. O nosso cuidado hoje, e na posição que eu me encontro hoje dentro do grupo, é de não deixar isso se dispersar. É que a gente consiga manter essa mesma essência da Academia do Jacaré de 1980 e pouco até hoje. Very strong school of jiu-jitsu. It's made with a lot of passion by all the founders and all instructors. Eu acho que o esporte jiu-jitsu, de maneira geral, por ser uma atividade de contato físico muito grande, cria um vínculo entre as pessoas muito grande. Quer dizer, é cuidar do nosso aluno como o Jacaré cuidou de mim. É fazer o nosso aluno entender a importância da saúde dele, como o Jacaré me fez entender. Eu acho que isso é essa continuidade que é difícil e que é o nosso sucesso. And this is my team. Yes, é minha galera. This is my family. Whoa! Whoa! And these are my guys. Whoa!